Tô travado, velho. Bom de boa. É, então. Não, mas, velho, aqui é muito louco. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse rolê. Tô aqui com o Gabriel, da F16, e eu gravei aqui com 3 GoPros. Uma tá aqui, colada no painel. A outra tá aqui com uma adaptation de fita. Eu usei aquela base da própria embalagem que vem na GoPro. E o som, eu gravei com esse som aqui. Esse gravador externo aqui é um Zoom H1. E aí por isso que fica um som sem vento. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, compartilhe se você gostou. E a gente se vê no próximo rolê. Tchau!